como configurar o alarme no seu celular. Já tem um vídeo aqui no canal explicando sobre isso, mas como ele é muito antigo, eu resolvi fazer um novo para atualizar, até porque teve atualizações na versão do alarme para os smartphones da Samsung. Eles são muito parecidos, esse alarme da Samsung é muito parecido com outros também, mas pode haver alguma diferença pequena entre uma marca, né, Motorola, Samsung, ou outros smartphones de outras marcas, como Xiaomi, Poco, enfim. Mas, em geral, ele é muito parecido com relação à maneira de você configurar. Então, esse vídeo vai te ajudar com toda certeza a resolver o teu problema aí se você tem dúvidas com relação ao alarme. Vamos lá. Onde você encontra o teu aplicativo de alarme? Primeiro, ele vai estar ou nessa pasta aqui Samsung, ó, tem uma pastinha Samsung, pode ser que ele esteja aqui dentro, porque aqui dentro estão uma série de serviços, né, e recursos do teu smartphone Samsung, ou pode ser que ele esteja dentro do teu smartphone, espalhado aí no meio dos seus aplicativos, com esse nome aqui, ó, relógio. Ele não tá com o nome de alarme, ele tá com o nome de relógio, tá vendo? É aqui que você vai configurar o teu alarme. Ah, mas se ele sumir, se esse aplicativo sumir, você entra na Play Store e coloca lá relógio novamente, né? Pode ser que você tenha apagado sem querer. Você coloca ali relógio e reinstala esse aplicativo. É importante que você escolha relógio da Samsung, se você tem um smartphone Samsung, para que ele seja exatamente como eu vou te mostrar aqui agora. Mas, em geral, ele vai estar aí dentro do teu smartphone com esse ícone aqui, ó, um ícone meio azulzinho, meio roxinho, depende aí da tela do teu smartphone, mas é esse aqui, relógio. Então, você clica nele e ele vai mostrar ali, ó, alarmes do seu relógio. Tá vendo que aqui embaixo está escrito alarme, relógio mundial, cronômetro e temporizador? Pois é, são esses 4 tipos, vamos dizer assim, de recursos que tem esse relógio. Então, é um relógio avançado que te oferece, além do alarme, o relógio mundial, o cronômetro e o temporizador. Mas vamos falar hoje de alarme especificamente. Então, vamos lá. Todos os alarmes estão desativados. Você veja que eu deixei aqui alguns alarmes como exemplo para você entender como vai fazer para você criar um alarme novo. Eu vou deixar aqui alguns mostrando para você que dá para fazer bastante coisa com eles. Então, vamos começar. O que eu preciso? Eu preciso criar um alarme. Então, eu vou aqui no mais, tá vendo aqui, ó? E vou criar um alarme. Quando ele aperta o mais, ele apresenta uma hora aqui, ó. 6 horas, é uma hora padrão que você pode mudar. Ó. Você pode passar o seu dedo aqui e mudar para o horário que você precisar. É 7, é 1 da manhã, é meia-noite, é 23 horas. O horário que você precisa. Vamos considerar que você tenha que acordar às 5 horas da manhã, ou melhor, vamos compor 6 horas da manhã, que é o padrão que está aqui no teu smartphone. E aí embaixo, veja que ele tem os dias, ó. Dias da semana. D, domingo, S, segunda, T, terça, quarta, quinta, sexta e sábado, tá vendo? Isso aqui é um padrão da semana, né? E aí você vai escolher qual é o dia que você quer que ele desperte. E aqui em cima você tem, tá vendo que tem um desenho de um calendário? É um calendário. Você vai clicar em cima desse calendário e ele vai abrir, ó, o calendário para te mostrar qual é o dia que você quer que ele desperte. E aí você vai escolher, obviamente, a data. Então vamos supor que você queira que ele desperte amanhã, segunda-feira, ou terça, enfim, a data que você precisar. Vamos lá, terça-feira, dia 4 de março, tá bom? Então, pois nesse dia, você dá um OK. Ele já definiu que vai ser na terça 4, tá vendo ali, ó? Em cima ele já escreveu. Você pode dar um nome para esse alarme. Vamos supor que esse alarme seja para você lembrar que no dia 4 você tem às 6 horas da manhã que, sei lá, ir para academia. Então aí você pode escrever aqui, ó, simplesmente academia, né? Academia. Opa, volta lá, academia. Então você vai lá fazer a tua academia nesse horário. Aí você salva, você veja que ele já criou o alarme. Ó, ele já criou um alarme, tá lá 6 horas academia. Ele criou
e nem perguntou com relação a som, vibração, nada. Então, clico nele de novo e vou configurar essas coisas. Som do alarme. Veja o som. Que som que eu quero para esse alarme? Essa recente não, mas assim de uns 2 anos para cá, mais ou menos, 1 ano e meio, 2 anos, a Samsung incluiu o alarme da Bixby nessa configuração. Antes só tinha o Spotify e o toque. O Spotify significa que você pode baixar uma música ou deixar uma música que você gosta para ele despertar do Spotify. Ou você pode também agora ter o alarme da Bixby, que é a inteligência artificial da Samsung, que faz o quê? Que ele vai ler em voz alta a hora atual, a previsão do tempo, as notícias, tudo com música enquanto o alarme toca. É legal, eu acho bacana, e eu vou até colocar esse alarme aqui daqui a pouco para você ver como é que ele é. O Spotify, você pode acordar com as suas músicas favoritas, você define a música que você quer que ele toque nesse horário, e o toque padrão do celular, que é esse aqui, que está como Shooting Star. Mas eu vou escolher um outro aqui para você ver que a gente tem vários aqui para você poder escolher, tá vendo? Você tem um alarme que é o padrão, que ele chama, aqui em cima, ó, Galaxy, o alarme Galaxy, tá vendo aqui? Você pode colocar, opa, tem mais aqui, ó, Galaxy, sons da marca Samsung, ó, Galaxy Bell, ó, que eu clico aqui e ele aparece, ó, padrão, que aqui é toque de celular comum, ó, bip 11, ó, eu posso tocar um bip bip, ó, que é o som que muita gente usa também para despertar, Planet, ó, tudo isso é som que você pode escolher. Então tem vários aqui, ó, o calmo, para você acordar com som, ó, você pode escolher um som calmo, ó, Mozart, ó. A gente quer acordar com um somzinho mais tranquilo, não quer aquele tapa na orelha, né? Uma coisa mais, ó. Tem o divertido, ó. Pra acordar divertido, ó. Tá vendo? Tem um retrô, pessoal que gosta de um retrô, ó. Enfim, você vai brincando aí no teu celular e vai escolhendo. Aí você pode acionar o volume, tá vendo? Você pode pôr um volume mais alto ou mais baixo. Lembre-se que se você puser de madrugada, quanto mais alto o volume, maior o susto que você vai levar, né? Porque você está dormindo. Se você puser um volume muito alto, ele pode te causar até te deixar assustado aí durante o resto do dia, porque você pôs um volume muito alto. Aí você tem a opção aqui, ó, de aumentar o volume gradualmente. Eu acho legal isso, porque ele vai tocando baixinho e vai aumentando. Isso ajuda você não levar aquele, né, tapa na orelha logo que acorda. Enfim, o som vem alto e se dá que leva aquele susto e já acorda, ele vai baixinho e vai aumentando, eu deixo sempre assim, eu acho legal. E você pode também ler a hora e o alarme em voz alta. Ó, você pode deixar aqui, ele vai ler o alarme quando você acordar, dizendo, ó, agora são tal hora, né, tal minuto. Você pode deixar isso também. Eu vou deixar essas duas opções e vou colocar um alarme agora para você ver como é que fica, para você entender aí o som e como é que ele toca, tá bom? Então, nesse horário, agora a gente vai olhar aqui no relógio, são 15 horas e 13 minutos. Então, eu vou pôr aqui 15 horas e 15 minutos. Vamos pôr aqui 15 minutos, 13, 15, isso, 15 e 15. Eu tô gravando esse vídeo agora, então vamos pôr a data certa aqui. Dia 1º de março, vou dar um OK e vou deixar ele, vou dando salvar, né? É importante que você salve, ó, ele vai ser definido daqui a 1 minuto a partir de agora. Enquanto eu estiver mostrando isso aqui para você, ele vai tocar e quando ele tocar, eu vou mostrar para você como é que ficou, tá? Bom, muito bem. Você veja que além de você colocar o alarme, ó, tocará em breve. Você pode também clicar nesses 3 pontinhos aqui, ó. Você pode editar esse alarme que você acabou de colocar, ordenar ele, colocar ele na posição que você quiser e pode configurar também do jeito que você precisar, tá? Então, tudo eu vou mostrar para vocês. Daqui a pouco ele vai tocar, então fica atento que vai acontecer. Tem o modo dormir, depois eu explico o que é isso.
E tá vendo que tem vários horários aqui? Eu pus a hora do almoço, tá vendo? Deixei aqui marcado, academia, que é aquele que eu mostrei para vocês. Olha, ele vai tocar daqui a pouco a academia. Que foi a... Ó, tá tocando. Começou baixinho. Academia são 15 horas e 15 minutos. Ó, viu? Não sei se vocês conseguiram ouvir. Ela falou, academia são 15 horas e 15 minutos. Ó, e ele tá vibrando também, ó. Ó, vou deixar aqui em cima da mesa. Vocês conseguem ouvir? Ele tá tocando. Tá tocando baixinho porque eu configurei ele assim. Configurei para um horário, né, para um volume baixo. E eu posso clicar nele, veja bem, ele tá tocando. Eu posso colocar até um plano de fundo, ó, isso eu não tinha mostrado para vocês, mas eu vou desativar ele agora. Salvei. Pronto. Ó. Veja que a música, o som do alarme ficou dance, porque foi o que eu deixei. A vibração ficou a básica, porque foi o que eu deixei. Ficou adiado para 5 minutos, daqui a pouco ele vai tocar, daqui a 5 minutos. Eu posso pôr um plano de fundo também nesse alarme, que eu posso escolher esse plano de fundo. Ó, eu posso clicar aqui em cima e eu posso escolher qualquer plano de fundo que eu quiser. Uma imagem que está aqui, eu posso pegar uma imagem da galeria, qualquer imagem que eu tiver aqui, gostei dessa aqui, posso deixar uma assim, entendeu? Ó, e aí eu dou concluído, pronto, tá feito. Olha lá, o alarme vai tocar e vai aparecer essa imagem no fundo também. Isso também é uma novidade, não tinha na versão anterior aí, quando eu gravei isso aqui para vocês. Então, vocês vejam que é simples, é simples. Dá para você fazer isso de uma forma muito variada. Você pode escolher horário, dia, você pode incluir vários dias. Quer ver? Por exemplo, vamos supor que você vá no caso, academia, você vá toda segunda, toda terça, toda quinta e toda sábado na academia. Você pode selecionar os alarmes para essa data, entendeu? Então eu vou mostrar para vocês como é que se faz isso. Por exemplo, vamos supor que você coloque aqui academia. Academia. Pronto. Opa, deixei aqui academia. Salvei a academia. E eu vejo que eu pus academia para as 6 horas, né? Veja bem. Só que aqui eu posso definir, tá vendo aqui em cima, ó? Eu posso definir aqui, ó. Ele diz ali, a cada segunda, a cada terça, a cada quarta, tá vendo? Então eu posso definir que eu falei que era segunda, quarta e sexta. Ó, ele ficou lá, cada segunda, quarta e sexta. Eu deixo a academia, deixo o som do alarme e eu posso pôr o som, como eu disse também, para o Spotify. Então eu ponho aqui, clico no Spotify, ponho lá a música que eu gosto, pus aqui uma música do Revelação aqui que eu gosto. Tá? Deixo o som na altura que eu quero, para não ficar muito alto, tá? E pronto, volto aqui, o som do volume está aqui, defini segunda, quarta e sexta, eu posso incluir sábado, que é hoje, também, para tocar, e mudar o plano de fundo. Põe lá um plano de fundo da academia, sei lá, põe aqui ó, uma foto minha aqui da maratona, que eu participei, e dou ok aqui como concluído. Então, posso lembrar, né, que eu tô indo para academia para treinar para maratona, então deixo a foto aqui para eu fixar na minha mente que eu tenho uma meta aí a seguir e tal, enfim, cada um tem a sua motivação e salva. Então, ó, ele ficou definido que a academia vai tocar segunda, quarta e sexta e vai tocar sábado também, sempre às 6 horas da manhã. Mas vamos definir um horário agora, tá? Vamos definir o horário agora. Que horários são agora? Já mudou, já são 3h19. Então vamos por aqui. Veja que ele apareceu a opção de calendário. Eu posso mudar aqui, como eu posso mudar aqui embaixo. Então eu posso colocar aqui 15. Olha lá, mudou lá em cima, tá vendo?
E vou pôr aqui 15h20. Não sei se vai dar tempo. 15h20 e salvo. Pronto, ó, 13h19, 15h20 ele vai salvar. Preste atenção que ele vai usar, ó. Ó. Tá tocando alarme, tá vibrando e tá tocando a música que eu pedi no Spotify, ó. Tá vendo? Eu coloquei 3h20, academia. Ó, tá lá. E na hora que estiver tocando, ele vai aparecer assim, na minha tela. Aí eu posso adiar, ele vai adiar e vai tocar daqui a 5 minutos. Ah, mas eu não quero que ele toque daqui a 5 minutos, por exemplo. Eu posso adiar, aqui ó, tá vendo aqui ó, clico aqui em adiar, eu posso adiar 10 minutos, 15 minutos, 20, 30, ou posso personalizar. E eu posso personalizar em 1 minuto, em 2 minutos, tá vendo aqui ó. Eu posso mudar. Ah, eu não quero que demore 5 minutos para ele me avisar. Eu quero que me avise 1 minuto depois. Então ele pode tocar 1 minuto depois, 2 minutos depois. E que eu quero que ele repita esse 1 minuto quantas vezes? Que é o soneca, né? Em 3 vezes, 5 vezes. Ele vai repetir esse alarme a cada minuto, a cada 2 minutos, quantas vezes eu quiser escolher. Ou sempre, vai ficar tocando sempre, até eu desligar o alarme. Entendeu? Então eu volto aqui, deixei ali, salvo, tem que salvar sempre. E aí ele vai lembrar agora que é no dia 3 de março, né? Porque agora já tocou. Então eu vou deixar agora para um outro horário, 21, agora eu vou pôr dia 22. E vou mudar o som também, tá? Ó, eu pus aqui o som do alarme. Agora eu vou pôr o som do Bixby, para você ver como é que é o Bixby. Ó, deixo o volume aqui mesmo para você poder ouvir. É o som do Bixby agora. E eu vou pôr o horário. Vamos pôr 24 aqui. E vamos salvar. E aí eu vou falar outra coisa para vocês que é importante. Muita gente pergunta quantos eu posso pôr. Quantos alarmes eu posso aqui? Vários. 30, 40 alarmes eu posso enfileirar aqui tranquilamente que ele aceita, tá? Tranquilamente. Então eu vou sair agora aqui. Vou desligar aqui, ó, o alarme que ele vai tocar. 123 eu pus para 24, então ele daqui a pouco vai tocar. Então vamos supor que você tá aí com o seu celular na cabeceira da tua cama, no teu trabalho, enfim, onde quer que você esteja, ele vai estar aí e daqui a pouco vamos ver o que vai acontecer, como é que ele vai tocar. Veja que eu pus pro Bixby, né? Ó. Veio com a imagem. O horário atual é 15 horas e 24 minutos. A temperatura lá fora é de 32 graus Celsius. Olha que legal. Sendo a mínima 23 graus. E a máxima 33 graus. O céu está limpo hoje. Dia perfeito para dar um passeio. Aqui estão as notícias de hoje do Google. Homem morre ao tentar assaltar seguranças do vice-governador de SP. Veja CNN Brasil. Repórter da TV Globo tem celular furtado ao levar espuma no rosto. Veja Correio Brasiliense. Eu acho que também é uma opção legal, se você quiser ser acordado ou ser lembrado de uma forma diferente no teu alarme aí, diferente do que eu digo, não ficar só no bibibi, enfim, um som qualquer. Você pode deixar com que ele tenha uma informação. Ah, importante, para que ele traga esse alarme, com essas informações, você tem que estar com o Wi-Fi ligado, tá? Esse Wi-Fi tem que estar aqui, ó. A internet tem que estar ligada, ou nos dados móveis, né? Ou no Wi-Fi. Se você não tiver com o Wi-Fi ligado, obviamente que a Bixby não vai trazer essas informações, ele só vai tocar o alarme e não vai te trazer os detalhes, né? Que você precisa aí com as informações atualizadas. Deixa eu ver uma outra coisa aqui que é legal, que vou mostrar aqui, ó, ordenar. Você pode ordenar também, ó, personalizar por ordem ou por alarme, tá vendo? Por horário, por ordem aqui, ó. Você veja que ele vai por ordem aqui de hora. Você pode pegar isso aqui também, trocar, ó. Você pode arrastar, tá vendo aqui, ó? Segura aqui, selecionando aqui vários alarmes, né? Ó, tá vendo? Selecionando vários alarmes aqui. Você pode selecionar vários alarmes. Você pode selecionar todos aqui em cima, ó. Selecionar todos.
se você porventura quiser. Aí aqui você pode ativar ou desativar os alarmes. Você tem vários alarmes ativados, você vai desativar. Para não ter que ficar selecionando um por um, você seleciona os que você quer desativar apenas e vem aqui e desativa só aqueles. Olha, ele desativou só os que eu selecionei lá, os outros ele deixou ativado, para você não ter que ficar mexendo em um por um. E aí você faz essa organização de ativar e desativar. Excluir também. Ah, não quero mais ver isso aqui foi um exemplo que eu dei para vocês, eu posso excluir. Pronto, sumiu o exemplo lá que eu tinha dado da academia. Seleciono esse aqui mais uma vez, excluo, sumiu também, ó, ficou só os alarmes que eu já tinha aí convencionais, né? Então, eu posso mexer nisso também e depois editar, né? Selecionar aqui, editar os que eu já fiz, mexer nos horários, mexer nos sons, mudar plano de fundo, tudo isso é configurável. Então é isso, espero que você tenha te ajudado a esclarecer como funciona a questão do alarme. Se você gostou, não esquece de deixar aquele teu like, acho que foi interessante, e compartilha, né, com seus amigos, amigas, parentes aí, enfim, quem não sabia, né, que tinha tudo isso de recurso que você pode usar tranquilamente aí no teu celular, Samsung ou outros similares. Valeu, um abraço para todos e até o próximo vídeo.